Em uma cena inusitada no futebol belga, o atacante camaronês Didier Lankel foi barrado no treino do time em que atua, o Antwerp. O motivo? Ele chegou para treinar vestindo a camisa do rival, o Anderlecht. O jogador estaria forçando a barra para ser transferido, mas pediu desculpas e se colocou à disposição para continuar no clube.